tio, velho. Ronetão branco, louco também, velho. Ronetão branco. Nossa, que é isso, velho? Tem um buraco ali depois do quebra-mola. Não é pequeno não, velho. Só falta ter nesse aqui também. Tomar banho? Quem que é isso? Parece que tem placa. Não é com placa. É tudo, velho. Tá roncando, hein? Não, tá barulhento demais, pô. Tá bom, hein? Ficou filé. Hã? Boa, ué. Falou, velho. Ele é louco, velho.
Nossa, velho, tá só o cano, velho. É de inox ainda, só. Por isso tá gritando. Tá lotado aqui pra cima. Bora, tia. Ó, bacana.